Ângelus em honra de São José. O anjo do Senhor apareceu em sonho a José, para que não abandonasse Maria. Ave José, homem justo, a sabedoria está convosco. Bendito sois vós entre todos os homens, e bendito é Jesus. Fruto de Maria, vossa fiel esposa. São José, digno Pai e protetor de Jesus Cristo, rogai por nós, pecadores, e obtende-nos de Deus a divina sabedoria, agora e na hora de nossa morte. Amém. José, filho de Davi, não temas receber Maria por sua esposa.